E aí, Jova? Tudo bem? Não, nada, tava entediado, aí resolvi te ligar. Como é que tá, galo velho? Tem que aproveitar o solzinho, olha só coisa louca. Tomando um chimarrãozinho, parece aqui. Vai no chimarrãozinho aí, ó. Você sentiu o cheirinho aqui, cara, ó, feijãozinho, arroz branco, bicozinho com cebola, Suzy lendo um livro. Que livro tá indo aí, Morel? Dá um oi pro Diogo aí, amor. Batatinha frita, ovinho frito, saladinha mista. Ó. Me manda mais ouro. Eu te mando comida e um barco, isso, com 2 homens de arma daquele. Tá baixo? E agora? Tá alto? Como é que ficou? Tá bom assim? Amor! Ah, só um pouquinho, Diogo. Fala. Tu sabe que eu te amo, né? Aham. E eu tô super feliz de tu ter resgatado a amizade com o Jova durante essa pandemia, sabe? Teu amigo de sempre. Mas, amor, nós estamos confinados há 4 meses. E eu, de verdade, bem, eu tô cansando da tua voz falando com o Jova todos os dias, amor! Ih, Jova, eu acho que vamos ter que mudar a voz pra ficar falando aí, que a Suzy tá cansada da minha voz todos os dias. E aqui o Cacau, com frio, descansando. Aqui, ó. Dá um oi pro Diogo aí, Cacau. Cacau. Dá um oi. Ó. Oi. Oi.